E aí galera, beleza? Bem-vindos ao canal Dash Games e vamos continuando aqui nossas aventuras em Parasite Eve 1. Vamos iniciar o quarto dia, Concepção. Depois dos acontecimentos do último episódio, vamos ver o que vai rolar hoje. Ei pessoal! Vamos, Daniel, você está no comando agora. Sim, bem, não estou acostumado com esse tipo de coisa. Você está indo bem, chefe. Mas por que é que Eve decidiu atacar o distrito? Para se livrar de nós? Talvez o japonês saiba de alguma coisa. Tem razão. Onde ele foi, afinal? Ok, já podemos controlar o personagem. Maravilha. Perfeito, vamos por aqui. Vamos descer as escadas. Agora tem uma salinha que a gente pode abrir aqui. Exatamente essa. Ok. Temos uma metralhadora. Particularmente não curto muito. Um tool. E aqui, um ataque mais um. O ataque eu já vou equipar aqui na nossa arma. Ok, aqui mesmo. Perfeito. Aquele cartãozinho que eu peguei no armário, galera, serve para adicionar um slot. Dei uma procurada em off aqui e é exatamente para isso que serve. Por enquanto, vou deixar guardado. Inclusive, vou aqui no carinha para me livrar de alguns itens. Não se preocupe, Aya. Eu vou tomar conta desse lugar por torres. Deixe todos os equipamentos de ajuste comigo. Vamos jogar do meu jeito agora. Não precisa de permissão. Mas seria bom se você pudesse me trazer algumas armas e cartões de troca se achar algum por aí. Ei, eu posso não ser tão bom quanto o Torres, mas pode confiar no meu trabalho. Então, o que vai ser? Aya, acabe com o Eve. Faça pelo Torres, tá? Ok, cara. Pode deixar. Agora nós temos que procurar uma Eda. Vamos subir por aqui. Ok. Vamos lá onde estava aquela cientista que nos curou. Não posso nem chamar de cientista, pode ser uma médica, uma enfermeira, enfim. Agora aqui. Será que é nessa sala? Não tenho certeza. Ou talvez na de cima. É, não é aqui. É na de cima. Maravilha. É aqui mesmo. E vamos ver o que vai rolar. Sabia que você estaria aqui. Como você adivinhou? Esse tipo de lugar me faz pensar de forma mais clara. Ei, Maeda, por que Eve atacou o distrito policial? O que eu quero saber é por que Eve não se mostrou dessa vez. Eu senti a presença dela aqui, mas quando chegamos, ela não estava mais. Pode ser uma distração. Distração para quê? Existe um banco de esperma ou um hospital que faça inseminação artificial por perto? Um banco de esperma? Bem, eu não acho que o corpo da Eve vá durar muito tempo. Agora, as mitocôndrias são apenas parasitas em seu corpo.
Então ela está tentando criar esse ser supremo como fez no Japão? Eu temo que sim. Então, se pudermos impedi-la de chegar lá, ela vai morrer eventualmente. Acho que tem um médico especialista em inseminação artificial no Hospital Francis. Vamos lá, Maeda. Ei, e eu? Por enquanto, você é o capitão, lembra? Você tem que cuidar do distrito. Ah, tá certo. Aqui, pegue isso. Munição. Maravilha. O que houve? Você está muito quieto. Eu me pergunto, por que Daniel não veio conosco? Ele disse que vai investigar os podres de Clamp. Ele também quer ficar com o Ben. Oh, sim, é claro. Maeda. Sim? Aquela criatura que nasceu no Japão, o que aconteceu com ela? Está morta. Ela morreu junto com o cientista que era seu pai. Como um monstro como aquele morreu? Houve uma rebelião. As mitocôndrias vindas do pai não se uniram com as de Eve. Ela começou a deteriorar e o pai se agarrou à carne, sendo dissolvida, e eles morreram. Mesmo que seja um monstro, eu ainda acho que era sua filha. Muito interessante. E eu acredito que é aqui que vamos obter muitas respostas. Aqui é esse hospital. Lembrando que esse hospital já apareceu nas visões dela. Está quente, parece que Eve está lá dentro. Espere aqui. Aya. Pegue isso. Maravilha. É um sino para afastar os maus espíritos. Só fique com isso, está bem? Obrigada, ficarei com ele. Vamos entrar aqui. Começou nossa aventura no hospital. Ok, já temos uma porta. Um baúzinho. Uma tool. Ok, vamos explorar um pouco. Parece que não temos nada aqui. Mais um baúzinho. Munição. Temos dois caminhos. Acho que vou fazer esse daqui primeiro. Opa! Maia! Ou foi só o meu reflexo? Trancado. Precisamos do cartão, então não temos mais nada para fazer deste lado. Agora vamos subir esse elevador. Oh, fala sério, agora ferrou de vez. Tá, vamos pegar aqui alguma coisa. Se é que tem alguma coisa para ser pega. De longe, isso daqui parece uma chave. 2000 anos depois. Bom, galera, depois de um tempo, tentei usar o elevador aqui e acabou dando certo. Vamos continuar. Maravilha, vamos ver aqui. Opa! Vai descer? Essa não, os cabos do elevador. Que maravilha. Ok, acho que já deu o que tinha que dar. Vamos ver o que vai rolar. Nana, nenê, que a cuca vem pegar. A energia!
Ivy está tentando me prender aqui embaixo. Ela cortou a energia principal. Ah, que ótimo. Um elevador quebrou e sem energia os outros são inúteis. Perfeito. Ela já fez o estrago que precisava fazer. Agora nós temos que nos virar. Peraí, quero ver a mensagem. Sala de autópsia, porta trancada. Vamos ver essa outra. Ok, essa daqui está aberta. Opa, tem um item brilhante bem aqui. Fusível. Munição. Outra arma, hein? Parece ser boa demais para ser verdade. Vamos dar uma olhadinha aqui. Por aqui é melhor, na verdade. Será que precisa de alguma munição especial? O que que significa aquele negócio ali embaixo, hein? Será que dá pra dar uma olhadinha? Tá, vou fazer o seguinte, vou equipar outra arma aqui. Só pra dar uma olhadinha. Adiciona tranquilizante nas balas. Ela tem 44, 65 e 4. 44, 65 e 4. Vai, vou ficar com isso daqui mesmo, depois eu vejo com mais calma. Primeiro inimigo. Ok. Droga, isso é péssimo. Ok. Maravilha. Será que eu deixei alguma coisa na parte de trás? Opa. Maia, espere, sou eu. Por que você está usando essas roupas? Você deve estar com frio. Será que temos alguma coisa nesses armários? Acho que não, hein? Ok. Vamos voltar aqui rapidamente. Só quero ver se esse corredor aqui dá em algum lugar. Espero que aprecie sua estadia. Ah, que maravilha. Será que dá pra chegar lá no fundo? Quem sabe tem alguma coisa. Acho que não dá, hein? Vamos voltar. Perfeito. Ok. Mais uma batalha. Acho que eu vou usar aquela habilidade forte aqui para eliminar essa abelha aí. Acho que já era, beleza. Ok. Já era, só falta um. Maravilha.
ver se tem alguma coisinha aqui. Só deixa eu arrumar um negócio. Vamos usar uma cura aqui. Ok, quero ver mais uma coisinha. Perfeito. Provável que tenha alguma coisa nesses guarda-cadáveres, não sei o nome disso. Eu sei que isso daqui é um necrotério. Ok, não temos mais nada. Vamos ver desse lado. Temos um telefone, chave de autópsia. Talvez essa caixa abra. Ok. Medicina. Ok. É aqui onde a menininha foi, se eu não me engano. É isso mesmo. Não, peraí, eu preciso voltar lá pra trás. Não vou nem ficar aqui. Acho que eu sei onde utilizar essa chave. Vamos por aqui. E agora nessa primeira porta. Vamos ver se eu tô certo. Parece que esse item não será mais útil. Vou me livrar dele. É isso aí. Ai, meu Deus. Tô sentindo que teremos encrenca. Maravilha. Eu tenho a sensação que tinha alguma coisa nesses cadáveres. Não sei, pode ser impressão minha. Mais um tool. Vamos ver o que teremos aqui. Oh, essas partes de necrotérios, viu? Mais uma batalha. Temos várias roupas aqui, não sei se tem alguma utilidade. Aparentemente não temos nada para pegar. Cartão azul. Temos um baú bem escondido aqui. Evasão, vamos usar isso. Olha, o inventário já está cheio de novo. Vou usar até uma medicina aqui. E vamos continuando. Mais um item. Fusível. Dois fusíveis já, hein? Não sei onde vamos utilizar, mas já temos dois. Será que precisamos voltar ao elevador? Acredito que não tenha mais nada aqui. Perfeito. Ok. Aqui também não tem nada. Ou será que eu posso abrir aquela porta com o cartão azul? Onde será que eu vi algo assim? Tá, vamos por aqui. Assim eu refresco a minha memória. Eu sinto muita saudade desse estilo de jogo. Que é necessário quebrar um pouco a cabeça para descobrir onde é que temos que ir. Ó, acho que é aqui. Ok, pode se livrar do item. Tô nem aí.
Maia, espere! Não me deixe aqui! Sozinha! Já temos outro item. Ok, outra arma. Olha que legal, hein? 7 tiros e ainda temos alguma outra coisa ali que eu não sei dizer. Vamos dar uma olhadinha aqui. Acredito que seja importante. Depois eu penso em algo para fazer nela. Taxa de tiros aleatórias 1.5. Parece ser bom. Olha só, hein? Vou dar uma estudada. Quem sabe eu posso usar até essa arma aqui. 37 de base, 45. 37, 45. Vamos ver a arma principal quanto que tem. É, o alcance ali faz muita diferença. É, mas vou estudar isso daqui, viu? São muitos andares para usar as escadas. Temos um item bem aqui, ó. Ataque mais um. Maravilha. Sempre bom. Inclusive, já vou até usar aqui para não esquecer. Maravilha. Bom, acho que nós viemos daqui. Ok, vamos entrar aqui. E vai ser o seguinte, galera. Vou deixar para continuar o resto no próximo episódio. Conto com o seu apoio deixando um joinha, compartilhando o vídeo. Isso ajuda e ajuda muito o canal. Acreditem, cada joinha faz a diferença. Vocês não fazem ideia. Nos encontramos no próximo episódio. Um forte abraço. Valeu. Fui!